amaldiçoa o seu Deus e morre. Foi o que a mulher de Jó falou. Olha a sua volta, nada mais importa. Está tudo acabado, está tudo terminado. E agora o que será de nós? Adeus nossos filhos, Jó. Adeus sangue que és a nossa vida. O que foi que aconteceu? Pergunte agora pro seu Deus. Estava tudo tão perfeito, ele não tinha o direito. Eu não aceito esta situação. Pergunte pro seu Deus então. Blasfemaria contra o meu Senhor. Tudo que eu tinha foi Ele quem me deu. Tudo era dele, então Ele tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Eu sei que o meu Redentor vive. Ele vive. Em breve se levantará em meu favor. Ele se levantará em meu favor.